Ok, bem-vindos ao Last Stand, né? Última parte da matéria base da disciplina. Ok, então o que, é que a gente vai fazer aqui? Aqui a gente vai tentar compor relações cíclicas. Às vezes essas criaturas são necessárias, tá? E aí nós vamos ver algumas soluções para ela. Como, por exemplo, nesse caso, a gente tem que a disciplina tem vários alunos e o aluno está em várias disciplinas. Diz. Só entendi que a gente tem que usar como ponteiro para fazer essa programação. Por que eu teria que guardar só os endereços? Porque se você não for ponteiro, você vai estar guardando as cópias. Quando não é ponteiro, cada um tem sua própria cópia. Então, se eu tenho, é que nem aquilo que a gente viu ontem, né? Volta aqui, ó. Abrir recentes projetos, agenda. Então, seria porque eu não poderia guardar cópias nessas casas? Porque não vai ser íntegro. Você só pode ter um objeto daquele tipo. Você só pode ter um aluno no sistema. Os dados do teu aluno estão lá no aluno. Se você ficar copiando o teu aluno, quando você alterar um, você não está alterando o outro. Você só pode ter o aluno uma vez. Vamos olhar aqui, por exemplo, para a agenda. Tua agenda, cadê tua agenda? Ó, agenda. Eu tenho os contatos e os favoritos, ok? Se fosse assim, eu teria a cópia. Eu teria um objeto alocado dentro do contato e um outro objeto alocado dentro do favorito. Só que eu não quero que sejam duas entradas, dois blocos de memória para o mesmo contato. O mesmo contato é para estar apenas em um bloco de memória e ele ser acessado via diferentes caminhos. Por isso que é assim. Na melhor das hipóteses, eu posso ter isso daqui, ou seja, contatos vai, tipo, guardar o meu objeto, é ele que vai ser responsável por fazer a gestão, e favoritos vai apenas referenciar. Se eu tenho assim, eu tenho tudo dinâmico. Então, alguém cria e está sendo guardado, tanto guardado, né, referenciado por contatos e favoritos. Tanto que, nessa forma, na hora que eu crio, eu dou um new, na hora que eu removo, eu dou o delete. Tudo bem. Quando você faz a alocação dinâmica, você, o programador que fez o pedido da memória, é responsável por devolver a memória. Como esses dois caras aqui são apenas ponteiros, quem é que está criando essa memória que esses caras estão referenciando? Nesse caso, é esse new, que está dentro do adicionar contato. Então, esse new cria o bloco de memória. Está aqui o bloco de memória. Aí eu coloco o contato. Aqui, ó. Eu coloco esse new, esse bloco de memória, para estar sendo referenciado pelo contato. Então, o contato sabe chegar nesse bloco de memória. Quando eu favorito ele, eu digo que o favoritos também sabe chegar nesse bloco de memória. Então, tem um bloco de memória em algum lugar, tá vendo aqui, ó, em algum lugar. E aí eu sei tanto chegar nele via contatos e via favoritos. Então, quando eu desfavorito, eu esqueço que eu consigo chegar neles via favoritos, e nesse bloco de memória eu seto que ele não está favoritado. O bloco de memória está aqui. Onde é? Quem é que está guardando esse bloco de memória? Entenda, ninguém. No caso, ele está sendo referenciado tanto por contato quanto por favoritos. Só para vocês entenderem, isso daqui é o default de todas as linguagens. Quando você está em Java, quando você está em JavaScript, em Python, em qualquer outra linguagem, você não lida com a alocação estática. Você, tudo é referência. O que confunde no C++ é que eu posso tanto ter a informação estática quanto a informação dinâmica. Claro, é mais simples para a gente, assim, na parte de escrever, pensar em estático, porque a gente não usa o asterisco, não tem que referenciar, desreferenciar, e só fica passando as cópias de um lado para o outro. Cópia, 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 vai, cópia, vem. Só que não resolve o nosso problema nesse caso, que nós precisamos ter duas formas de chegar no mesmo contato, no mesmo bloco de memória. Porque se eu alterar ele por aqui, eu quero que ele seja alterado também pelo outro lado. Isso é a mesma coisa quando a gente chega aqui na disciplina. A disciplina, ela acessa os alunos, ela referencia os alunos, ela sabe chegar nos alunos, mas ela não tem a posse dos alunos.
Então a gente disse que ela faz uma associação com os alunos, né? Ela conhece os alunos, ela sabe chegar neles, mas ela não tem a posse, ela não cria e ela não destrói os alunos. A mesma coisa o aluno. O aluno, ele alcança disciplinas, acessa disciplinas, referencia disciplinas, mas não é ele que cria as disciplinas, ok? Por isso que a gente tem o asterisco tanto aqui quanto aqui. Então, só lembrando o código que a gente fez ontem, né? A gente tem que o aluno tem um nome, desculpa, a disciplina tem um nome e a disciplina tem um construtor e a disciplina tem dois métodos, né? Adicionar aluno e toString. Para adicionar o aluno, a gente precisaria fazer o pushback do aluno, só que como esse negócio é reflexivo, na hora que eu adiciono um aluno na disciplina, o que é que eu tenho que fazer? Adicionar a disciplina no aluno, ok? Porque eu posso tanto perguntar para a disciplina, disciplina, quem são seus alunos, quanto aluno, quais são suas disciplinas. Ok? Então, eu tenho que ter tanta informação guardada em um, quanto guardada em outro. Professor, só tem essa forma de fazer isso? Não. Tá certo? Quando vocês estiverem trabalhando com o banco, aí vocês vão ver que o banco vai falar, quando você modela o banco vai fazer a mágica para ti, né? Então, como isso daqui vai acontecer, tem algumas formas. A gente vai começar a dar aparentemente mais simples, que é... Cada um conhece os outros. E a gente tem que manter a integridade disso daqui. Tudo bem por enquanto? Então, a mesma questão da integridade que a gente tinha lá nos favoritos. Disciplina conhece os alunos e aluno conhece as disciplinas. Qual é o problema? A gente tem aqui uma referência cíclica. Um precisa do outro. Tá? Como é que a gente resolve essa dependência cíclica? Bom, disciplina precisa conhecer os alunos, não é verdade? Aí não basta eu colocar o aluno lá para cima, porque aluno precisa conhecer as disciplinas. Então como é que eu faço? Eu faço que é o C++ chama de forward declaration. Eu digo, olha, aluno existe. Por enquanto é o suficiente. Aluno existe. Se ele existe, a única coisa que eu posso é saber que ele existe, mas eu não conheço nem os seus atributos, nem os seus métodos. Se eu tentar, por exemplo, fazer aqui... Bora lá. Tipo, se eu quiser construir um pacotão, um construtor de... Se eu quiser fazer isso, ó, por exemplo, adicionar aluno, tá certo? Recebe o aluno, até aqui tudo bem. Alunos.pushback de aluno, tudo bem. Só que eu não posso chamar o método de aluno adicionar disciplina, porque eu não conheço a classe aluno. Então, eu não posso chamar esse método para poder fazer a reflexão. Eu digo, disciplina, adicione esse aluno. Ela vai lá e bota o aluno na lista de alunos dela. Aí, ela tem que chegar lá dentro do aluno e se adicionar dentro da lista de disciplinas. Mas ela não pode fazer isso, porque ela não conhece nem os atributos de aluno, nem os métodos de aluno. Então, o que é que a gente faz? A gente a gente diz que esse método existe, mas a gente define ele fora da classe. Ó, existe um adicionar aluno, que recebe um aluno. Como é que eu vou implementar ele? Depois eu vou implementar. Depois de quê? Depois que eu conhecer o aluno. Quando eu conhecer o aluno, aí eu vou implementar esse método. Então, ó, tá aqui, ó. Tá aqui o compilador andando. O compilador chegou. Pena. O que é que o compilador sabe? Que aluno existe. Que aluno existe. Disciplina existe. A disciplina tem um vetor de alunos. Tá de boa? Tá de boa. Disciplina tem um nome. Construiu disciplina. Disciplina tem um método de adicionar aluno. Tá de boa, porque aluno existe. Ok? A disciplina tem um método toString. O que é que tá faltando? Tá faltando a implementação desses dois caras. Vai entrar quando? Depois. Ok, bora lá. Vamos a corrida de novo. Vai. Aluno vai. Aluno existe, beleza. Como é que aluno é? Aluno tem um vetor de disciplina. Disciplina existe? Existe, ok. Eu vou lá adicionar disciplina. Quando o aluno vai adicionar disciplina, ele dá o pushback da disciplina, tudo bem, de boa. Diz. Ah, eu já posso usar os métodos? Pode, porque você já conhece os métodos de disciplina.
É, mas você sabe os parâmetros, que é o suficiente. Para você utilizar um método ou uma classe, você não precisa da implementação. Você precisa saber dos parâmetros, entrada e saída, que é o protótipo. Pode, normal. Como você já definiu os métodos de disciplina, você pode usar os métodos de disciplina, que é o que a gente vai fazer agora. Quando você dá um toString no aluno, ok? Você vai acessar todas as disciplinas que ele tem. E você vai pegar o que das disciplinas? O nome. O nome. Então você tem que conhecer a disciplina. Mas você conhece, porque você já passou pela disciplina. Ok? Aí você... Ok. Daqui a pouco a gente chega no frente. Então, bora lá. Agora que eu já conheço o aluno, eu vou fazer a implementação dos métodos que ficaram faltando. Que foi o quê? Adicionar aluno e toString. Então, quando eu adiciono o método que está faltando, agora eu posso fazer. Quando eu vou adicionar um aluno na minha disciplina, quando eu vou adicionar o aluno FUP, eu pego lá e coloco o aluno lá na lista dos alunos de FUP. Aí eu chego lá dentro do aluno e coloco: aluno, você está fazendo FUP. Anote aí. O aluno vai lá e puffs, anota que está fazendo. O Deus o quê? Porque a disciplina se adiciona na lista do aluno. Eu digo FUP, adicione a Fernanda. Aí a FUP vai e coloca a Fernanda na lista de alunos dela. Aí FUP diz: Fernanda, eu sou sua disciplina. Aí ele passa o desse, que é ele, para que ela adicione FUP na lista de disciplinas que ela sabe, no caderninho dela. Exato, des é eu mesmo, a classe ou objeto que está chamando o método, ok? Então aqui tem o adicionar aluno, a mesma coisa aqui do toString, porque na disciplina, para poder dizer quem está escrito, eu não preciso saber só que existe um aluno, eu preciso saber do nome do aluno. Para saber do nome do aluno, eu tenho que ter visto o aluno. Então essas duas coisinhas, elas ficam para depois, ok? Vamos entrar agora na questão do ciclo. Vamos lá. A gente tem um problema aqui, que já está resolvido, na verdade. Qual é o certo? É eu fazer fup.adicionarMarisa ou marisa.adicionarFup. Nas outras linguagens, como a gente não tem controle de visibilidade como esse do que a gente tem de C++, a gente teria que fazer assim, ó, marisa.adicionarFup. Aí a Marisa olha, eu já tenho a disciplina FUP? Não tenho a disciplina FUP. Coloca. Aí a Marisa vê, a disciplina FUP já me tem? Se ela não me tem, então eu peço, disciplina FUP, por favor, me adicione. Eu tenho que fazer essas verificações para evitar de entrar no ciclo. Marisa tenta adicionar a FUP. Adicionei. FUP me adiciona. Aí FUP adiciona. Aí na hora que FUP adiciona a Marisa, aí o que é que a FUP faz também? Tenta chamar de volta. Marisa me adiciona. Aí a Marisa adiciona. Aí a Marisa agora o quê? Disciplina me adiciona. Disciplina me adiciona. Aí Marisa me adiciona. Aí fica nesse ciclo. Para evitar isso, a gente tem que ficar checando para poder permitir que a adição seja feita pelos dois lados. Ou então a gente faz o que o C++ deixa a gente fazer. A gente diz, olha, o único método que é público é o adicionar aluno. Adicionar aluno é público. Então é a disciplina que adiciona os alunos. Aluno.adicionar disciplina é o quê? Privado. Ué, se é privado, como é que eu vou poder chamar esse método aluno.adicionar disciplina? Você não pode, mas tem uma classe que pode. O aluno está dizendo quem é. Olha, quem pode acessar os meus métodos e atributos privados é a classe disciplina. Então você pede disciplina, adicione a Marisa. A disciplina vai, coloca a Marisa dentro da lista dela. A disciplina não tem acesso ao que é privado de aluno quando você colocou o friend? Foi. Então a disciplina pode fazer aluno.adicionar disciplina. Porque a disciplina tem acesso ao que é privado de aluno através do friend. Mas não tem lá, né? Hã? Não tem fazendo isso, né? Não tem o quê? Adicionando uma disciplina aluno, né? Através do.
Não, porque na hora que eu coloco esse cara aqui como privado, cadê você? Na hora que eu coloco esse cara aqui como private, eu não sou capaz de fazer isso. Marisa.adicionarDisciplina. Não posso, porque como esse cara é privado, eu não posso acessá-lo de fora da classe. Não posso acessá-lo de fora da main. Mas eu posso acessá-lo de dentro de disciplina. Disciplina pode chamar aluno.adicionarDisciplina. Ok, eu sei que foi... Foi uma surra, foi. Foi uma peia, né? Mas a gente, tipo, levou uma hora para poder desenvolver isso ontem, não foi? Mais ou menos isso? Uma hora. Então não dá para compactar com qualidade uma hora em 15 minutos, 10 minutos. Pode colocar só uma função DV aluno? Posso o quê? Colocar uma função DV aluno. Tudo bem. Qual é a função que você quer fazer? Não, eu quero saber DV aluno. Pode ser. aluno.comprarticket. Int float value if value for menor do que 1 e 10 entendi o que tu queres. R$1. Ctrl R. Ah, eu tô rodando a coisa errada. Ok, então a gente tem, ó, FUP tem a Marisa e a Raquel, e Marisa tem FUP e ED, a Marisa tentou comprar o ticket com R$1 e o pessoal não aceitou 10 centavos fiado. Aí deu saldo insuficiente. É justamente isso, a gente colocou em FUP a Marisa e a Raquel, e a gente colocou em ED a Marisa. Então em ED só tem Marisa, em FUP tem Marisa e Raquel. Ok, vamos quebrar esse negócio aqui. Bridge, vamos lá, respira aí. Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai separar, colocar aluno na sua classe e disciplina na sua classe. Ok? Tudo bem? Então, vamos nós adicionar nova... classe aluno next, ok, e eu vou também adicionar uma nova classe disciplina next, ok, tudo bem. Então vamos aqui, agora eu tenho a classe aluno e a classe bora lá, pessoal. Essa é a parte mais complicada da disciplina, se é que a gente pode dizer isso. Então, vamos lá. Então, a gente vai tentar colocar aquilo que a gente fez lá, de deixar para depois, aqui dentro do modelo .h e .cpp. Por quê? Porque aqui a gente vai ter que definir uma relação de quem entra primeiro. Então, vamos lá. Olha aqui para mim. Eu estou começando aqui na disciplina, ok? Tá vendo aqui? Estou começando na disciplina. Então, eu venho pegar esse cara aqui todinho, do jeito que tá aqui. Tá vendo aqui, ó? E vou colocar esse carinha aqui, lá é onde? Disciplina.h. Tá vendo aqui? Ó, peguei tudo que eu tinha lá e coloquei aqui na disciplina.h. Disciplina não vai fazer isso. Isso daqui eu não vou fazer. Ok. Por que é que eu não vou fazer isso?
Porque se a disciplina inclui o aluno e o aluno inclui a disciplina, o que é que vai acontecer? Vai entrar em loop. Aluno inclui disciplina, disciplina inclui aluno. Aluno inclui disciplina, disciplina inclui aluno. Não, mas... Hã? Não, não resolve não, não resolve. A dependência cíclica você começa com o fast fall, com o fall de declaration. Então, se eu vou começar a minha vida em disciplina, eu não vou dar um include. Ao invés do include, eu vou fazer o quê? O forward. Certo? Então, a minha relação começa em disciplina. Da mesma forma que começou lá no... Que começou lá no main. Então, aqui, eu não vou fazer esse cara aqui, ó. Não vou fazer isso. Ao invés de fazer isso, eu vou fazer o forward. Então, o que é que... Isso daqui sabe que aluno existe, da mesma forma. Não é isso que ela sabe? Aluno existe. Eu posso fazer aqui algum método que utilize um atributo ou um método de aluno? Não. Estou fazendo aqui, do jeito que está aqui, em algum método que utilize algum atributo ou método de aluno? Não. Não, então está de boa. Ok? Está de boa. Vamos lá para o... Ó, agora eu vou pegar esse cara aqui, tá vendo o resto da, do código dele? E vou colocar onde? No ponto H? Ou no ponto CPP? No ponto CPP. Vou colocar do outro lado. Só que agora, o que é que eu vou colocar aqui? Include de quem? De aluno. Porque os ponto H's vêm primeiro e os pontos CPP's vêm depois. Então, quando ele chegar aqui no ponto CPP, ele já conhece aluno. No ponto H ele não conhece, mas aqui no ponto CPP ele conhece. Eu sei que ficou ruim. Vamos ver se a gente termina aqui para a gente ver passo a passo. Agora, quando eu vou para aluno, eu vou tirar o aluno e vou colocar onde? Dentro do seu ponto H. Quem é que o aluno conhece? Aluno pode conhecer a disciplina, porque não corre o risco de aluno adicionar a disciplina e a disciplina adicionar aluno, porque a disciplina não está fazendo a adição, está fazendo só o for de declaration. Ok? Então aqui eu vou adicionar a disciplina.h. Deixa eu só colocar o resto dos includes para poder rodar, né? Porque como cada módulo é independente, ele tem que ter o IO stream, tem que ter tudinho. Então aqui eu preciso desses carinhas aqui. Então, de aluno, seria isso daqui tudinho. Mas eu já coloquei na disciplina. Já coloquei. E no aluno.cpp eu não vou colocar nada porque, assim, poderia colocar, mas eu não preciso. Porque quando eu chegar nesse ponto H, eu já conheço tudo que a disciplina tem. Então vamos voltar lá para mim e ver o que foi que ficou aqui. Posso apagar esse cara, né? Que foi lá para o disciplina.h. E aqui eu faço os includes de quem? De disciplina include. De, não faz diferença a ordem, tá certo? Vamos entender por quê. Ok, então vamos na... Ok. Então vamos entender a ordem que está acontecendo. O include é um processo de copiar-colar. Então toda vez que você vê include, o que é que ele está fazendo? Na hora que você vê o include no código, significa que o compilador vai lá naquele arquivo, copiar aquele arquivo todinho... e colar em cima do arquivo que vai ser, que vai virar objeto, que vai ser compilado, ok? Então, esses includes, na verdade, todos os processos de hashtag, eles são comandos para o pré-processador. O pré-processador vai ficar fazendo os processos de cópia. Então, vamos lá. A gente começa a nossa vida na main, não é verdade? Primeira linha, include IOStream. O que é que ele vai fazer? Entra lá no IOStream, copia o IOStream.h todinho, cola, pronto. Foi aqui. Se eu der um outro include IOStream, ele vai copiar de novo? Ele não vai copiar de novo, por quê? Por causa disso daqui. Esses códigozinhos de guarda, eles evitam que eu copie duas vezes a mesma coisa. Tá? A gente já viu isso, não viu? Não viu isso, não? Tudo bem. É. Tá vendo esse carinha aqui, ó?
Esse carinha aqui, ele serve para o pré-processador. Então, a gente começa lá, chega na main. Incluir a IOStream. Aí ele vai lá. Puffs! Aí ele vê. Isso daqui existe? Ó, tô rodando pela primeira vez. Esse cara já foi criado? Não. Não. Se ele não foi criado, então, crie. E cola tudo. Puffs! Pronto, copiou tudo. Aí eu vou para a segunda linha de código. Copiar isso daqui. Aí ele chega lá. Esse cara já existe? Já, porque eu acabei de criar ele da outra vez que eu copiei o código. Então, como esse cara já existe, aí eu não copio o resto. É assim que esse negócio funciona. Ok? Toda vez que você cria um ponto H, ele, o ptcreate já vai criar os códigos de guarda. Se aluno nunca foi criado, então crie aluno. Porque da próxima vez que você inserir esse ponto H, dá o Ctrl-C, Ctrl-V, aí ele não coloca mais essa informação, porque esse cara já foi criado, evita de criar duas vezes. Ok? Todo mundo bem? Então, bora lá. Parte 1. IOStream. Vai lá no IOStream, copia o ponto H todinho, cola o ponto H todinho. Ou seja, eu já posso utilizar todas as funções da IOStream, porque eu já tenho todas elas, todos os protótipos copiados para mim. Ok? Próxima parte. Include vector. O que é que ele vai lá? Pula no vector, copia o vector todinho, cola embaixo do IOStream, que ele tinha acabado de copiar. Aí depois ele vai para onde? Include disciplina. Eu vou copiar a disciplina. Tufs! Aí quando ele chega aqui na disciplina, ele tem o include IOStream. Vai copiar o IOStream de novo? Não. Include vector, copia de novo? Não. Não tem nenhum include. Define aluno. Copiou tudo isso daqui. Pá! IOStream, vector e agora tem a disciplina. Eu posso utilizar algum método de aluno? Não. Porque aluno não está definido, não é verdade? Aí vamos continuar aqui. Depois eu faço o quê? Aluno.h. Aluno.h. Incluir disciplina. Ele vai incluir disciplina? Não, porque disciplina já está inclusa. E aí, ele segue fazendo todas as definições e declarações de aluno. Aí eu volto aqui para mim. Quando eu cheguei bem aqui, o que é que eu tenho? Eu já tenho IOStream, tenho vector, tenho disciplina e tenho aluno. Eu tenho todas as declarações, todos os protótipos que eu preciso para viver? Tenho todos os protótipos. Então, eu coloco o resto do código. Tchufs. Ok? Depois, a segunda parte é... Os CPPs, eles vêm depois. Ok? Na verdade, eles vão juntos como módulos. Mas, quando eles chegarem, eles só vão ser acessados porque eu já conheço todos os ponto H. E aí, o meu código roda de boa. Mesmo se eu invertesse esse cara aqui, ó, se eu colocasse isso daqui ao contrário, o que é que ia acontecer? Copiou o IOStream... Copiou o vector, entrou dentro de aluno. Quando eu entro dentro de aluno, ele vai fazer o quê? Ele insere a disciplina antes do aluno. Então, de qualquer forma, a disciplina vai antes do aluno. Se eu colocasse assim, eu ia ter que a disciplina foi copiada antes do aluno e ela não vai ser copiada de novo. Se eu tiver esse negócio assim... Na hora que eu tentar copiar o aluno, qual é a primeira coisa que ele vai fazer? Copiar a disciplina. Então, de qualquer forma, a disciplina vem antes do aluno. Por isso que eu não posso ter esse include bem aqui. Então, você escolhe, quando você tem dependência cíclica, você escolhe algum dos dois para começar o ciclo, aí fica essa regrinha. Quem começa o ciclo não faz include, faz um forward. E ele só vai fazer o include onde? Dentro do ponto .cpp. Então, a main, você precisaria colocar include vector e aí o string não, né? Porque aí ia ter no outro. Precisa. Você tem que fazer todas as inclusões daquilo que funciona, porque cada módulo é independente. Só queria criar. Não, funciona. Funcionar, funciona, mas você deve fazer. Funcionar. Mesmo se você não fizer nada, por exemplo... Mesmo se você não botar nada, ainda funciona. Porque quando ele não encontra nada dentro... Eu acho que não. Se você não colocar esses dois, ele ainda funciona.
porque ele vai dar uns warnings e dizer, olha, eu não achei ninguém porque você não incluiu, mas eu estou utilizando a biblioteca padrão. Entendeu? Então, é isso. Deu certo? Então, provavelmente, vocês vão ter que fazer isso algumas vezes para conseguir pegar o joguinho. Tá certo? Então, aqui eu fiz um mínimo, claro. Eu não consigo puxar os métodos que estão aqui de volta para o ponto H. Por que eu não consigo puxar os caras que estão aqui para o ponto H? Porque esses caras que estão aqui exigem que eu conheça aluno. Então, eles só podem vir no CPP. Mas esses daqui... Cadê? Esses daqui eu poderia ter no ponto H. Porque quando ele chega aqui, ele já conhece tudo que é da disciplina. Ok? Vamos pro sobreviver. Tudo bem? Vou quebrar aqui, tá?